Fala galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos aqui, né filho, com essa luz aqui de quase pôr do sol, esse golden hour, pra fazer um tour pra vocês da casa em que a gente tá ficando, cuidando da Nala, aquela cachorrinha que vocês conheceram no último vídeo. Estão preparados? Bora lá! E filha, vamos pro tour na casa então? Bom, pessoal, vocês que estão chegando aqui agora, não são inscritos ainda no canal, deem uma força pra gente, deixe seu like, se inscreva aqui no canal também e no final, deixe aqui nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. E aqui então, a porta de entrada principal, temos aqui esse corredorzinho, temos aqui essas gradezinhas, né, que separam os cômodos da casa. E a gente tem usado bastante pra deixar os cachorros pro lado de lá enquanto o Luca tá brincando aqui. Porque a Sky e a Osho não destroem os brinquedos dele, mas a Nala, ela rói tudo que é brinquedo de plástico. Ursinho, tudo ela destrói. Então assim a gente limita o espaço delas e dele pra ele brincar. Bom, aqui então temos a sala, essa é a sala principal onde a gente passa boa parte do dia, né, quando não estamos lá fora. Eu amo essa sala porque ela é super bem iluminada, tem essa luz natural e o legal dessas nossas estadias assim, né, tá sendo pra gente ter algumas ideias do que a gente quer pra nossa casa, o que a gente acha legal, o que a gente não quer abrir mão. E uma coisa que eu não quero abrir mão é essa luz natural. Na nossa casa, já falei pro Rodrigo, vamos torcer que a nossa casa possa ter então essa luz natural, vista do pôr do sol, ou nascer do sol, que pra mim é muito, muito importante. E então, o Luca passa boa parte do dia brincando aqui, quando a gente não tá ali no jardim, ou no parquinho, enfim. Essa casa também, né, a dona se preocupou em deixar vários brinquedos dos netinhos dela pro Luca. Então tem aqui uma série de brinquedos, mais livros que a gente lê pra ele aqui. E aqui também tem uma outra caixa de brinquedos, que o Luca também tem brincado bastante, mas são brinquedos pra criança um pouquinho maiorzinha, sabe? São carrinhos maiores, enfim. Ele brinca, mas algumas coisas a gente adapta, né? E aqui a gente tem uma sala de jantar, que até hoje a gente não usou, porque é uma casa muito espaçosa. Vocês vão ver que tem uma outra mesa, né? A gente fica boa parte na cozinha ou aqui. Então essa sala de jantar é bem grandona, né? A mesa é grandona, porque eu acho que a família dela é bem grande. Como vocês podem ver aqui, ó, ela tem vários filhos, netos, então tem um espaço para acolher uma família enorme. E aqui tem uma outra sala de TV que a gente não vem muito aqui, mas o Luca gosta de brincar de vez em quando aqui. É uma sala mais com os móveis mais antigos, como a dona falou que ela comprou essa casa recentemente, então ela tá readaptando alguns móveis, então a gente viu que aqui ela colocou alguns móveis mais antigos. Tem uma outra TV aqui, a brincadeira favorita do Luca é entrar dentro dessa casinha aqui da Nala. Na verdade é como se fosse uma casinha onde dá pra transportar ela, sabe? Ele ama brincar aqui. A gente fica aqui bem pouco, até porque é uma sala mais fria. Aqui, inclusive, tem um acesso pra parte de trás da casa. Tem uma portinha onde as cachorras podem entrar também por aqui. Quando a gente sai, a gente deixa sempre aberto, então elas têm acesso, né, livre aqui também nessa parte. Vamos lá, minha vez de apresentar, chegando aqui para a cozinha, a gente também tem a gradinha aqui para separar, os cachorros não virem aqui para a parte da sala, né, então o Luca brinca tranquilo porque ele espalha, né, todos os brinquedos no chão e a Nala ela sempre devora. Mas ó, chegando para cá a gente tem um balcão enorme
A gente tem a nossa querida air fryer aqui no Brasil, a gente tinha, aqui a gente não tinha mais, então a gente tá matando as saudades. A gente sempre costuma cozinhar, né, em casa, até para ser mais saudável pro Luca e ter esse momento em família. É bem legal aqui na cozinha, ela é super equipada, tem aqui a geladeira de porta dupla e também tem o que, amor? Todo bom australiano tem isso aqui na casa deles, né? Uma dispensa. Uma dispensa, sim. E olha só. Típico australiano. Típico australiano. Vocês viram que em todas as casas tem isso. É, todas as casas praticamente tem. A nossa também vai ter, né? A gente vai entrar na onda. E olha só, embora a dona ela tenha falado aí pra gente que a gente pode consumir as coisas dela e tudo mais, cara, não dá. Aqui o mais difícil é encontrar alguma coisa que não tá vencida. Porque, olha, venceu em 2018, 19, 20, 21. Também ela não costuma comer em casa. Então, ela, né, deixou por aqui. Então, venceu tudo. Então, a gente não pegou nada dela, não. Os lixeiros a gente também passou pra cá, né? Até porque agora são três cachorros e a gente não quer que eles, né, vão ali no lixo, né? Não façam a festa. E temos aqui a sala de jantar integrada aqui com a cozinha. A gente fez, né, as nossas refeições aqui em família, juntos, né? O Luca usou essa high chair. Como ela, né, é uma senhorinha de família grande, ela sempre tem, né, os netinhos e tudo mais que vem pra cá. Então, tudo super equipado. Então, a gente pôde usar várias coisas aqui pro Luca. Ela deixou várias coisas aí disponíveis também pro Luca, né? Vocês viram que tem bastante brinquedos ali pra ele. E olha só... Falando no Luca, chegou o filhote. Vem cá, filhote. Estamos falando de você, filho. E olha só, é o microfone do papai. Mamãe tá ali, ó, gravando. E olha só quantos cachorros a gente tem aqui, ó. Temos a Nala. Ela é uma Golden Retriever de 2 anos, Nala. Lindíssima. Nala, viciada campeã. Nesse bichinho dela. Gente, sim. Ela só tem tamanho, mas ela é muito, muito bebezona. Ela é muito pimpona. Vários ursinhos aqui dela. Uhum. E no vídeo passado, né, foi mais o look da Nala. A gente tá cuidando dela. Enquanto a dona, ela tá numa viagem lá na Europa, né, de 2 meses. Então a gente tá ficando 2 meses aqui cuidando dela. E estamos aqui com a Sky e com a Ocean. Sky já pegou uma bolinha. A Ocean tá por aqui. Vamos ver. Ocean! Who's ready? Olha só, Sky, sit pretty, Ocean, sit pretty, Ocean. Muito bem, e Nala. E gente, a Nala também tá aprendendo vários comandos. Nossa, ela é muito grande, 30 quilos. É, filho. E a gente já tá ensinando alguns truquezinhos pra ela, olha só. Nala, peraí que tem muito cachorro agora. Peraí que tem muito cachorro agora. Deixa eu botar a Sky e a Ocean lá, daí a Nala vai conseguir se concentrar. Tem a portinha aqui de cachorro. Vamos ver. Nala, tá preparada, Nala? Sit, Nala. Shake. Ó, ela dá as duas. Down. Play that. Pronto. Muito bem. Gente, e quando a dona saiu, ela só dava uma patinha. Ela já aprendeu a fazer tudo isso com o Rodrigo. Já falei que tá perdendo aí a oportunidade de fazer um curso de adestramento, porque é algo que ele gosta muito. Né, amor? É uma das paixões minhas, né? Ensinar aí vários truques, né? O adestramento de cães em si. A Sky e a Ocean, né? Pra quem nos acompanha há mais tempo, sabe que elas são muito espertas, elas sabem muitos truques. Eu me dediquei bastante tempo ensinando pra elas, né? Estudei, corri atrás. Então, quem sabe, sai um curso por aí, né? Depende aí de vocês, né? Se vocês quiserem, eu faço. Vocês acham que o papai poderia fazer um curso? Façam ou não façam? Digam aí nos comentários. Nessa mini sala que a gente tem aqui, que é integrada aqui com a sala de jantar, a gente tem outra TV aqui. E o que eu mais gosto daqui, ó. Sofás reclináveis. É uma beleza. E aqui, como vocês podem ver, tem uma cachorrada grande aqui. Tem a Nala, a Sky, a Ocean, estão sempre aqui nessa área. Então a gente tá sempre se socializando por aqui,
circulando aqui pela cozinha, pela sala e também aqui pelo escritório que eu vou mostrar aí pra vocês. Bom, aqui a gente tem uma sala pequenininha com dois sofás, como vocês puderam ver, que fica aqui do lado da sala de jantar. E por aqui, onde toda a cachorrada fica, é onde eu trabalho. Olha só, aqui tem um escritório improvisado, é uma sala bem pequenininha. As bags estão aqui, né, as de equipamentos, tem dois aspiradores aqui que a gente usa direto, né, porque elas soltam bastante pelo. E aqui, ó, improvisado, aqui é onde eu trabalho, todos os dias. Olha só, eu botei aqui o note em cima da impressora pra ficar mais aí na altura dos olhos e não, né, pra corrigir a postura. E o Luca tá aqui, Trouxe o ursinho dele, o Pimpão. Vamos pegar o Pimpão? Pega o Pimpão, filho. Pega o Pimpão. Dá um abraço no Pimpão. Dá um abraço. Isso. Vamos lá pro corredor então, porque aqui é só isso mesmo. Vamos agora então pros quartos, os banheiros e a lavanderia. Aqui tem esses dois quartos de visita, que apesar de eles falarem pra gente acessar, ficar livre, né? Mas a gente preferiu não acessar, a gente deixou eles fechados. Olha só, tem uma vista bem bonita aqui também do jardim. Tem aqui um varal de roupas que a gente deixou aqui para ocupar menos espaço lá na sala. É bem bonito, bem decorado, e aqui tem mais um também, que é bem equipado, bem decorado. Eu amei essas camas, né? Bem lindas, tudo combinando, olha isso. O que é aquele lá, filho? É o pato! Quá, quá, quá! É até novidade pro Luca, porque a gente quase não entra aqui, né, filhote? Quanto beijo nos patos, filho! Tá dando um beijinho no patinho? Tem mais um pato de botas lá, né? É, tem mais um lá no cantinho, né, filho? Mostra os patinhos, quanto deixa é que você ver. Tem. Deixa eu ver. Olha lá, fazendo carinho. Ele adorou os patos. Vai levar eles pra passear, filha? Qual você gostou mais? Esse? Tem mais um lá, né? Aquele a gente tem que tomar bastante cuidado, que é de porcelana. Dá um beijinho no patinho, então, filho. Isso, que beijo gostoso. Aqui pro final do corredor fica então o quarto principal que eu vou mostrar pra vocês. Bora lá? E pra cá temos o quarto principal, onde a gente passou a maior parte do tempo, né? Dormimos todas as noites. É uma cama king. Ela é bem grandona, vocês podem ver aí que tem travesseiro nos dois lados, almofada ainda no meio. O Luca dormiu no meio com a gente. Uma aguinha, né? Que sempre dá sede de noite. Aqui temos a nossa companheira, nossa câmera aqui para fiscalizar, monitorar o soninho do Luca para ver se está tudo certo, né? Que quando a gente não está com ele, a gente está sempre de olho para ver como é que nosso filho está. Aqui no quarto também temos aqui uma estantezinha onde está com fraldas, está também ali com os livrinhos do Luca, tem os creminhos que a gente usa para ele. A gente tem uma vista aqui, ó, para o lado externo, né? Ó, aqui é uma das portas da saída aí dos fundos, né, do quintal, que leva lá pra frente. Aqui tem uma estradinha aqui do lado e lá vai pra parte da frente da casa, por ali. É um quarto muito bom, ele é bem espaçoso, tem TV ali, ventilador, tem até aqui, ó, o ar quente, né, como tá dias mais frios a gente não usou o ventilador. TV também a gente acabou não usando, né? Porque a gente evita telas com o Luca. Mas por aqui ficamos, passamos, né, todas as noites. Tem um sofazinho aqui, o Luca ele adora andar em círculos, né, ao redor desse sofá, se esconder, que a gente pegue ele. Temos um espelho bem grandão aqui. O closet fica pra cá, deixa eu só abrir aqui pra vocês. Tá, uma baguncinha aqui, a gente deixa, né, as nossas roupas, as nossas malas, tudo aqui no cantinho. Tá tudo por aqui mesmo, né, então a gente só entra aqui pra se trocar. Esse banheiro a gente não tem usado aqui pra tomar banho, a gente tem usado mais é pra escovar os dentes, né, fazer número 1, número 2, mas pra tomar banho a gente tá tomando banho lá na banheira, todo mundo junto, reunido. Então é muito bom, né? É uma suíte, cama, closet e, né, o banheiro.
Saindo do quarto, voltando aqui para o centro do corredor, a gente tem a lavanderia. Olha só. Chama de lavação, né? É, no sul do Brasil chamamos de lavação, mas muitos no Brasil chamam de lavanderia. Bom, é bem equipada, tem tudo que a gente precisa, né? Tem vários produtos de limpeza aqui, sabão líquido, o amaciante, a gente vai separando as roupas aqui. Também tem acesso, essa porta aqui tem acesso para a parte de fora, né, da casa. Saindo aqui, vamos para os banheiros. Por quê? Mais uma vez, né, os banheiros estão separados. Aqui tá a privada, simples, só a privada, olha só. Bem pequenininha, mal cabe eu aqui dentro. É só para ir direto ao ponto, né? É. E aqui tem, então, o banheiro onde a gente toma banho, né? Tem aqui o chuveiro e desse lado aqui a banheira, onde a gente, é o que a gente mais usa. O Luca toma banho 2, 3 vezes por dia ultimamente, porque ele se suja bastante. A gente tem deixado o Luca aproveitar muito lá fora, ele adora ficar na caixa de areia. Quem nos acompanha lá no Instagram deve ter visto os stories ultimamente, ele e a Nala cavando buraco lá. Trouxe o patinho, filho, é? Oh, e abraço no patinho. Vamos então pra parte lá de fora, parte agora que o Luca adora. Agora a gente vai pra fora então, vamos lá? Bora lá então. Opa! Tchau, pessoal! Tchau, tchau! Nos vemos lá fora! Então, estamos aqui na parte de fora, que é gigante! Por aqui a gente faz churrasco aqui praticamente todo dia, uma carninha assada. Porque aqui tem o barbecue, né, a churrasqueira australiana, que é a gás. Então é muito prático ali, em 10 minutinhos fica tudo pronto. A gente já se acostumou, a gente prefere o bom e velho carvão aí brasileiro. Mas aqui é uma área bem grande, tá meio frio, então a gente não costuma ficar aqui fora. Então a gente só faz a carne e come lá dentro, né? Eu vou dar uma passada rapidinho aqui no jardim, né, nos fundos, que por sinal é bem grande, vocês vão ver, né? Mas no vídeo passado a Jéssica mostrou bastante por aqui com o Luca, com a Nala, mas vamos pra lá pra quem não viu ainda. Saindo aqui da área de festas, vamos então conhecer aqui o quintal, os fundos da casa. Tem um gramado enorme, aqui a Nala brinca, a Sky Ocean brinca. Elas já estão esperando ali para brincar com a bolinha, então aqui é a diversão certa aí para todas elas. E pro Luca também, porque tem uma caixa de areia ali atrás, tem até tem um canilzinho ali, o Luca tá lá dentro. Tá explorando as redondezas. A Sky Ocean, elas são vidradas aqui na bola, já a Nala, ela gosta de cavar, né? Acho que é da raça, né, do Golden, ela cava bastante. É um jardim aqui bem bonito, né? Tem plantinhas para todos os lados e aqui fica a garagem onde a gente está com o carro. Vamos dar um pulo aqui rapidão então. Aqui na garagem, claro, nosso carro tá aqui, tá parado o tempo todo porque praticamente as cidades aqui são muito longe. A maior cidade aqui por perto fica 100 km de distância, então a gente está dirigindo pouquíssimo, está fazendo as coisas tudo a pé. E por aqui é onde eu sirvo o rango aí das meninas, né? Aqui é onde fica a comida delas, né? A ração. E eu deixo os potinhos delas aqui também. Eu dou comida para elas sempre no mesmo horário. A gente também tem umas bikes aqui pro lado. Eu uso elas, né? A gente pegou emprestado, então tem ajudado bastante a circular aqui pela cidade. Mas ela é pequenininha, é tudo muito perto, então é bem tranquilo. Mas eu acho que pela parte aqui de fora já conhecemos legal. Eu vou rodar aí um clipezinho para vocês verem que tem até cavalo aqui do lado. Yeah.
Então é isso, galera. Esperamos que vocês tenham gostado desse tour. A gente tá fazendo outro pet sitting. É uma maneira muito boa de economizar uma graninha, né? Comparado ao ano passado, a gente já economizou 4 vezes mais. Eu sei que às vezes é difícil entender um pouquinho desse conceito, por que a gente tá viajando, mas é tudo em prol da gente ter a nossa casa própria. Então essa é a maneira como a gente consegue viajar e economizar ao mesmo tempo. E a gente tá super feliz porque as coisas têm dado muito certo. E se vocês gostaram de acompanhar esse vídeo aqui com a gente, esse tour, não se esqueça de já deixar o seu like, compartilha esse vídeo. Não se esqueçam de deixar aqui nos comentários também o que vocês acharam. É muito bom ter a interação de vocês. E também não se esqueçam de nos acompanhar lá no Instagram, no Facebook. A gente tá sempre por lá nos stories. E nos vemos então no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. Dê tchau, filho. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tá com a mão cheia de plantinha. Tchau, tchau.